Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal aqui no Rancho Riacho Doce. Hoje eu vou tentar fazer aí uma lareira, um fogo de chão, uma lareira rústica, né? Algo parecido. E vou tentar colocar também uma grelha para a gente, além de aquecer, quem sabe fazer aí alguma coisa, né? Assar um milho, até mesmo uma carne, vamos ver como é que fica. Ontem eu fui em Sabará com a Renata, nós compramos algumas coisas para a gente estar fazendo aqui. Eu nunca fiz, vou tentar fazer. Acho que não tem tanto segredo não, vou fazendo aos poucos, né? As coisas vão surgindo, as ideias vão aparecendo e aí a gente vai fazendo. Eu já tinha essa chapa ali, mostra aí, Davi. Eu já tinha essa chapa, tá vendo? Aí ela é muito grande. Aí eu vou cortar ela, fazer um quadrado, tá vendo? Já até marquei aqui com giz, 60 por 60. Vou utilizar isso aqui que a gente já estava aí jogado num canto, né? A gente tem que aproveitar tudo também, economizar, né? Aí eu fui em Sabará, comprei esses retalhos aqui, ó, de ferro, pra gente colocar uma lateral, né? Pra colocar a madeira. Isso aqui eu já tinha, eletrodo já tinha, hoje eu vou ver se eu uso minha máquina, que tem um tempão que eu não uso essa máquina, mas como eu vou soldar muito, aí para não queimar muito o rosto, eu comprei esse aqui também, ó, lá em Sabará, tá vendo? Aqui vou tentar fazer uma grelha com ela, vamos ver o que vai dar. Eu espero que fique bom, né? Pra gente se aquecer agora com a chegada do inverno. Vamos ver onde um lugar que a gente vai colocar, ela vai ser móvel. Ver se a gente consegue colocar ela por aqui, ou pode colocar do outro lado, qualquer lugar, porque a gente pode carregar ela para todo lado, né? Só depois que está quente que não dá, mas vai ficar bacana, eu acredito que sim. A gente ficar bem quentinho aí nesse inverno, passar um inverno gostoso aí e assar algumas coisas também pra gente, beleza? Eu vou deixar a máquina filmando aqui, a gente vai dar uma acelerada nos vídeos para não ficar cansativo. E depois, se precisar, eu vou dando umas pausas aí, se precisar, para falando mais ou menos o que eu tô fazendo e tal. Mas não tem segredo não, é isso que eu vou fazer, cortar isso aqui, cortar esses retalhos de chapa aqui, na medida certa, fazer as 4 laterais dela, né, para colocar a lenha dentro. Depois eu tenho uns ferros que estão jogados ali, vou ver se eu consigo adaptar nesse aqui, ó, nessa chapa, para ver se dá certo, para eu colocar ela em cima, tipo uma grelha. Vamos ver se dá certo. Então não tem muito segredo não, é só cortar e soldar. Não tem muita coisa para fazer. Eu vou bolar um pezinho para ela ainda, não sei como é que eu vou fazer, eu vou bolar um pezinho, uma alça, né, para a gente estar carregando quando ela estiver fria. Vamos ver o que dá. Mais uma obra aqui no Rancho Riacho Doce. A gente não para, tá sempre inventando alguma coisa. Porque sítio é isso, né? A gente vê que é uma construção constante. Hoje você tem uma necessidade, amanhã você já não tem aquela necessidade mais. Hoje você vê alguma coisa e você quer fazer também, você quer trazer para a sua realidade aquilo que você viu, gostou, acha que vai ser bacana, vai adaptar. E a gente está nesse processo aí de transformação. Aqui está sempre transformação. Não está acabado, que a gente não pode acabar. Financeiramente falando, não dá para a gente acabar agora. E até mesmo porque as ideias vão surgindo, né? Então, você, à medida que vai chegando as ideias, você vai trazendo para cá também fazendo. E estas coisas pequenas, assim, eu consigo fazer. Eu não consigo carregar peso, porque minha coluna está muito bombada. Mas essas coisas pequenas aí eu vou fazendo, quebrando um galho, né? Porque a mão de obra também está muito difícil, né? Eu aprendi a soldar com o amigo, né, o Evandro. O Evandro era um amigo do meu pai, que ele estava com problema, era um serralheiro antigo, ferro, o cara é um profissional, um verdadeiro artista com o ferro, né? Aí eu estava para aposentar e falei com ele, fui na casa dele, né, que ele estava parado, porque ele estava com problema renal, fazia hemodiálise, então não estava trabalhando mais. Aí eu pedi para ele, Evandro, será que você me ensina a soldar? Porque eu vou construir o meu rancho e eu quero fazer uns móveis de ferro, porque ele fazia móveis de ferro também. Aí ele falou que ia me ensinar, falei, não, eu te ensino. Aí ele me ensinou durante um ano, todo final de semana eu buscava ele na casa dele e levava lá para a garagem da minha mãe e lá a gente fazia, porque eu morava em apartamento, né, moro até hoje também, não tinha jeito. Aí eu levava ele lá para casa da minha mãe, ele me ensinou durante um ano, todo final de semana, na garagem. Mas não é tão simples, né? Tinha vezes que eu falava com ele assim, Evandro, eu não estou conseguindo não, esse negócio está muito difícil. Aí ele pegava na minha mão, deixa eu te ajudar, vem cá.
segurava minha mão para me ensinar a soldar com toda a paciência, com todo o carinho. E ele era um cara duro na queda, o bicho era duro, viu? Bravo demais. Mas ele tinha todo o cuidado comigo. Ele era amigo do meu pai e gostava muito do meu pai, então esse carinho, né, que ele tinha pro meu pai transferiu pra gente. E aí a gente ia almoçar em casa, ele adorava porque Renata fazia muita salada, ele adorava comer salada. Aí ele amava, então ele me ensinou. O que eu sei de serralheria, né, o básico eu aprendi com ele. Não deu tempo para fazer mais coisas, ele acabou falecendo depois também. Algumas coisas eu aprendi com um, com o outro. Hoje, quando eu preciso, eu pergunto para o Beto. O Betão esteve em Belo Horizonte um tempo, morando aqui, mas foi embora para Valadares, né? Aí de vez em quando eu ligo para ele, Beto, metal assim, assim, o que eu faço? Aí o Beto me dá as dicas também. O Beto é um cara muito bacana também, um serralheiro também de mão cheia. E aí eu fui aprendendo algumas coisas. Não sou serralheiro, né? É quase um hobbyista, vamos falar assim, quase um hobbyista, né? Porque o robista tem toda uma estrutura já, eu ainda não tenho, quero fazer uma estrutura lá em cima, de garagem, e lá eu quero deixar a oficina também, para ver se eu mexo com mais coisas e tem uma estrutura melhor, né? Porque aqui você fica adaptando, põe em cima de uma cadeira, põe em cima de uma coisa ou outra, é muito ruim também. E a gente acaba perdendo incentivo. Tendo uma oficina básica, aí talvez eu me considere um robista. Aí vai ficar melhor para me fazer as coisas também. Uma bancada, né? É uma bancada, eu já tenho até a bancada, né, Davi? Tá lá na casa da Simone, da minha irmã, Simone, tá na casa dela, tem que trazer para cá, mas não tem onde colocar ainda. Mas se Deus quiser, a gente vai fazendo aos poucos, nós vamos chegar lá. Daqui um dia tá tudo preparado, tudo arrumadinho, aí vai ser melhor pra gente, tá bom? Pessoal, então eu vou iniciar aqui os trabalhos, espero que vocês gostem do final, tá bom? Um abraço a todos aí. Não deixe de dar aquele like, não deixe de se inscrever no nosso vídeo, a gente está precisando de inscritos para a gente começar a monetizar e ter mais incentivo, né, para a gente gravar e tá chegando um dinheirinho para a gente trazer para cá também, construir mais coisas aqui também. E espero poder ajudar vocês aí. Colabore com a gente aí, e a gente está fazendo com todo carinho, com todo amor, para vocês estarem participando conosco desse projeto aqui do Rancho Riacho Doce. Então, até daqui a pouco.
Pessoal, tá complicado aqui hoje, viu? Antes de iniciar os trabalhos, só coloquei o material lá fora, né? Mas já tá dando quase 3 horas, quase 15 horas. Então não tem jeito, esse é o nosso horário de fazer um lanchinho aí. Hoje eu experimentei fazer esse pão de queijo, né? Pela primeira vez estou fazendo, já saboreei um e o bicho ficou gostoso, viu, cara? Então, chazinho de capim-cidreira, peguei agora, já fiz o chá. Não tem jeito aqui, é complicado. Então, antes do trabalho, tem que reforçar, né? Fazer aquele lanchinho básico para a gente ter força para poder trabalhar. É interessante que esse estilo de vida na roça, né, a gente não para. A gente está sempre mexendo com alguma coisa, é cozinhando, é fazendo alguma coisa, é mexendo com alguma coisa, mas não para por aí não. Vou deixar para vocês verem agora o que a Renata preparou para a gente aí também, à tarde e para a noite. Mostra aí, bonequinha. Meu Deus do céu, que tentação, Jesus! Oh, meu Deus, como é que pode perder peso desse jeito? Não tem jeito, não. Eu fiz uma canjica aqui caprichada, que esse mês de junho é tudo de bom, né? Eu adoro, gente, eu amo canjica. Aí, infelizmente, eu vou ter que comer bastante, porque eu fiz bastante. Aí, ó, ó o panelão aí, tá? Tudo de bom pra vocês. E eu vou aqui saborear essa canjica, tá? Bom apetite. Servidos?
Fala, pessoal. Pessoal, eu ainda não terminei, mas eu já quis fazer hoje para a gente ver como é que fica, fazer uma preliminar, né? E também para vocês ficarem com esse gostinho aí de saber como que vai ser no final, se vai dar certo, se não vai, né? E eu fiz uma prévia dela aqui, ainda vou fazer alguns detalhes. Falta fazer o pezinho, tá provisório. Quero fazer uma alça para a gente poder carregar de um lado para o outro. E já quis experimentar para ver se dá certo e vocês terem uma noção também, né? De como que as coisas estão. Mas acredito que em breve a gente termina, né? Eu comecei no dia de ontem, aí tive uns contratempos, tive que parar. Hoje eu só fui mexer um período da tarde, terminei essa parte que é a base. Tentei fazer umas adaptações aqui, mas não deu muito certo. Fiz essa grelha, mas eu quero ela mais alta, né? Tá aqui provisória. Eu fiz uma base para colocá-la, mas não deu muito certo. Então, eu vou ter que bolar como que eu vou pôr essa grelha aqui, para ela ficar muito perto aqui, ficou medo. Se a gente pôr uma carne, alguma coisa assim, um milho, alguma coisa, queimar, né? Porque vai ficar muito perto. O objetivo mesmo é a lareira, né? A grelha é um quebra-galho para a gente aproveitar, já que estamos aqui aquecendo o fogo, a gente pode assar alguma coisa. Mas eu vou terminar, em breve vocês vão ver como é que vai ficar. Mas hoje vocês já têm uma noção de como que pode ser essa lareira, que é agradável ficar aqui, né? A Renata pegou essas cadeirinhas aqui que ela já até havia falado, que era de escola, né? Quer falar aí, bonequinha? Que nós garimpamos, né? Sim. E aí eu vou deixá-la aqui pra gente sentar nesse lugarzinho à noite, pegar uma fogueirinha aqui, é tudo de bom. Aqui a gente come alguma coisinha, né? Tudo reciclado, gente, tudo reciclado. Para todo mundo ver que a gente pode fazer tudo que quiser e conseguir tudo que quiser com economia, né? Sim. Com aquela economia, com aquele esforço que é maior, que é o trabalho, mas edifica, né? Edificante. Aí fica aí para você. E tudo dá para a gente fazer, tudo dá para aproveitar. Se fosse aqui uma lareira comprada, chique, cara, vai aquecer do mesmo jeito, nós estamos curtindo do mesmo jeito. A felicidade, né, os bons momentos, nós é que fazemos ele. A gente que proporciona isso. Se você ficar esperando a vida inteira para poder comprar e juntar o dinheiro e tal, às vezes você não vai ter esse momento, ficar em família. Então tem que aproveitar de tudo que você tem. Seja feliz com o que você tem. Isso é que é importante. Tá aí a fogueirinha, nós vamos aquecer a mesma coisa. E vamos utilizar a grelha em breve, né? Agora não, que eu terminei de fazer ela hoje, tem que dar uma geral nela para ficar bonitinha, bem higienizada, limpinha. Mas a gente já pode aproveitar, ué. Não é o dinheiro que vai fazer essa diferença. É a nossa boa vontade de fazer as coisas, né? Não ter preguiça, não ter desânimo. Pôr a mão na massa, fazer, olha aqui, olha ali, vai fazendo. E tá aí, ó, prontinho. Isso, a vida passa tão rápido, muito né? Muito rápido, não pode perder esses bons momentos, perder, né? não. Nunca mais você consegue voltar no tempo. Não. Né? E já era. O dia de hoje acabou. Verdade. Então, aproveita com o que você tem. E aproveita ao máximo da sua vida. Viva o hoje como se fosse o último dia da sua vida. Qual o problema? Né? Verdade. E vamos desfrutando da vida aí. É muito bom poder aproveitar cada momento com a família da gente, com amigos, seja quem for, né? Na sua vida, que seja importante, que seja especial para você, tá? É isso aí. Isso aí. E dá-lhe fogo, e dá-lhe fogueira. Fogo. Quando terminar, a gente vai mostrar de novo, tá bom? Aí. Ela terminada, bonitinha. Você quer todos os detalhes, né? Vamos fazer uns detalhes, ficar bem bonitinha, né? Verdade. Vistosa, acho que vale a pena. Isso aí. O frio tá chegando agora. Já inverno, agora Tudo de bom. curtir o friozinho aí, esse inverno com o que a gente tem. Verdade. Falta uma canjiquinha aqui agora. Uma canjica tem que esquentar. Daqui a pouco eu não tomo essa canjica aí. Isso aí. Tchau, tchau, gente.